O homem que aparece no vídeo recebendo atendimento da equipe do SAMU é Marcelon Roberto, de 42 anos. Ele e seu comparsa, Matheus Duarte, de 21 anos, tentavam escapar da polícia após roubar a bolsa de duas senhoras que se dirigiam ao trabalho logo cedo na região da Via Verde, em Rio Branco. E um policial rodoviário federal presenciou essa ação. Seguiu eles entraram na rua ali próximo do bombeiro e se depararam com a guarnição da PM que trafegava no sentido contrário. Nisso eles tentaram retornar. Cercados, os suspeitos acabaram perdendo o controle da motocicleta e caíram. Marcelon ficou com ferimentos no rosto, mas logo foi atendido pela equipe do SAMU. Os dois já são velhos conhecidos no meio policial. O Marcelon, inclusive, estava com um mandado de prisão em aberto por ter cortado a pulseira, né, de monitoramento. E já era conhecido aí de outros roubos aí. E o Matheus também corriqueiramente praticava roubos aí com o Marcelon. Mas esse não foi o único roubo frustrado pela Polícia Militar neste domingo. Este rapaz de 19 anos foi preso após tentar roubar um policial militar no bairro Taquari, aplicando o velho golpe da venda de celular por uma plataforma na internet. Botaram um anúncio na OLX de um celular e um policial militar se interessou pelo celular, fez contato com ele para marcar um local para ele ver o aparelho. Ele combinou de o policial militar deu um local para eles se encontrarem, porém os infratores aí não aceitaram. Ele falou que queria encontrar com ele no outro local, ali pelo Taquari. O policial então concordou em encontrar o suposto vendedor na região do Taquari. Chegando ao local, quando ele estava prestes a fazer o pagamento do aparelho celular, outros três indivíduos saíram de uma região de mata e já anunciaram o assalto. E tentaram render o policial militar. Porém, ele reagiu e deteve um dos indivíduos. Isso é até um alerta para a sociedade, porque se um policial militar foi alvo de uma ação como essa, a população precisa ficar em alerta também, né? Perfeitamente. Ninguém está livre desse tipo de coisa, né? A gente vê aí um policial militar que tem todo conhecimento e ainda assim é passivo de cair numa situação dessa, né?